vem de tão longa data as ideias da construção de uma nova sede, que por mais que recuemos, não conseguimos descortinar nem quando nem por quem foi lançada tal iniciativa. Sabemos, e sim, que os membros desta enorme família, desde há muito sentindo a necessidade de se alargarem, dado que a antiga sede da Rua General Amílcar Mota deixava de satisfazer as necessidades naturais do alargamento constante da massa associativa, que logicamente, no seu natural crescimento, não poderia viver desafogada numa casa de reduzidas dimensões. Na verdade, aquele salão de festas que parecia reunir as condições ideais para receber todos os seus frequentadores habituais, só satisfaz os primeiros tempos, visto que a partir de certa altura deixaram de se alistar novos humanitários, dadas as exíguas dimensões da sede. Os tempos correram e foram necessárias algumas dezenas de anos para que a ideia germinasse com maior fervor, e por volta de 1950 falava-se já com mais convicção na futura sede. A tarefa antevia-se bastante espinhosa, mas um grupo de homens, dos mais corajosos e persistentes, demonstrando um ideal firme, lançou-se deliberadamente à ideia, numa tentativa sã e consciente do fim em vista. Surgiram, como é evidente, vários trabalhos preliminares, muitas vezes morosos e de difícil solução, até que se entrou verdadeiramente no período decisivo. As cerimónias públicas surgiram e a população, que nunca mostrou acreditar em absoluto no êxito da iniciativa, começou então a compreender que as coisas tomavam um novo rumo. Veio a compra do terreno, depois o hasteamento da bandeira no local a edificar, o arranque das árvores e, por fim, o lançamento da primeira pedra. Agora sim, já não havia que duvidar do êxito,
e a data de 25 de agosto de 1957 marcara nova era na vida da coletividade. Presente nesta última cerimónia, além de muito público e de várias entidades, o Sr. Governador Civil de Setúbal, sempre presente em todas as nossas cerimónias, é quem se encarrega de proceder ao lançamento da primeira pedra. Dificuldades houve muitas. Prontas. O caso de arranjar pedra para isto, foram arranjar as pedras para ali, para o vale dos barris, mandaram para lá os carros e malta para andar a procurar pedras para se encher aqui os caboclos. E depois fez esta coisinha como deve ser, não é? E depois entrou-se já na fase de construção, não é? Em que era tudo manual, era tudo manual. Não era carro com estas vigas que vêm hoje e nada. Nada disso foi feito. A respeito de movimentar, isso era uma coisa. Aos domingos juntavam-se aqui sem unidades aqui a trabalharem. Sem, pois. Tinha mais de 100. E essas placas, como há. As primeiras lá em baixo tinha mais de 100 pessoas aí a atrapalhar, entre gente a batoneiras, pessoal a deitar para dentro, outro pessoal a carregar o material para os pedreiros depois. Com certeza que estava mais de 100 unidades aqui a trabalhar. Depois fazia-se a cozinha em tijolo e depois enchia-se os pilares e depois é que a obra parou. Só tinha, depois quando foi no fim, é que já estava aqui o Salvador Bacalhau, é que trabalhava e vinha, aos domingos vinhamos nós todos cá trabalhar, aos sábados, e ainda se trabalhava ao sábado. Fiz aqui umas portas, gente. Essas portas do rachão foram todas assentes por mim. E foi aquele varandinho lá à ponta, aquela porta, aquela. Mas isso aí ganhei dinheiro à comissão para o centro. Que eu não tinha possibilidades de estar ali a trabalhar de graça. Fui para ali trabalhar aquilo. Foi 3 semanas, é o que foi que eu fiz. Levantar aquilo e forrar aquilo que com aqueles tijolos e depois fiz cá dentro, fiz tudo. Cá dentro fazia tudo, era tacos, era carpinteiro, olha, fazia o que calhava. E depois era músico também. Tinha os conjuntos, tocava para arranjar dinheiro para isto. Era o dinheiro, era para isto. E, enfim, olha, passou-se esta data em que damos hoje. E
Foi um instante, foi um instante. A obra da coletividade, quando começou, a gente não tinha nada que fazer aqui ainda, porque estava em princípio, está claro, a gente do ferro. Só começamos cá a trabalhar quando já estava na altura de começarmos a fabricar, ou seja, a fazer corrimões e a fazer varandas aqui para a sala grande. Aquela varanda que a sala tem foi feita toda para a gente. Os corrimões todos de escadas também foram todos feitos por nós. E, além disso, outras ferragens, aqui o palco, toda a estrutura que está a suportar os cenários, foi tudo construído por nós. Nós é que entretemos a fazer isto tudo, a gente trabalhava durante o dia nas empresas onde é que estávamos a trabalhar e depois à noite vinhamos aqui e trabalhávamos aqui os nossos bocados. Mas tudo correu bem, tudo foi tudo uma maravilha. É simplesmente... Fiz uma vez um pedido ao diretor da fábrica da CUF, ali no Barreiro. Fui lá para fazer um pedido daquilo que precisava aqui para a gente, porque não tínhamos cá um aparelho de soldar e de dar calores, que era oxigênio, para a gente fazer este gradeamento que está aqui no balcão. E ele emprestou aquilo da melhor das maneiras, muito satisfeito da vida, de ter emprestado aquilo. No final tivemos a construção das mesas, e de algumas cadeiras também se fez. E aquilo tudo correu bem, pá. A gente fez as mesas à nossa maneira. Tínhamos que aceitar contratos que havia com outras pessoas, tá? Não era sempre os mesmos. E assim, senhor, está tudo bem, correu sempre tudo bem. Nunca houve chatices com pessoas, com camaradas de trabalho. Nunca houve nada dessas coisas. E graças a Deus correu sempre tudo bem. Eu sou a Josela Camolas, nasci de uma família que era a mais nova de 7 irmãos. Todos foram elementos que pertenceram à coletividade dos caceteiros, começando pelo meu pai, acabando em mim, que eu era a mais nova. O meu pai e os meus irmãos foram todos músicos, e eu e as minhas irmãs, todas fizemos parte dos espetáculos. A mais velha era a revista, porque naquela altura dela era as revistas, a revista do Arranha-te, o Daqui Não Levas Nada, que era a minha irmã, Bem-vinda Camolas, que ela cantava, tinha uma voz. Então o meu pai também representava naquela altura. O meu pai era um bom elemento. Era um bom elemento. O meu pai, lembra-me, eu era muito pequena, devia ter uns 5, 4 anos, e ver o meu pai no palco a fazer o número do Rei Azarim, que representava o inferno. Há coisas que ficaram na minha memória, da minha primeira infância. E depois foi depois continuo com as minhas irmãs, depois foi, a seguir à mais velha foi a outra, a Maria Augusta, que entrou na revista Estás a Ver, Isto é Limpinho, também era muito bonita, não era por ser minha irmã, mas era muito bonita, uma figura muito bonita, e cantava muito bem, também representava bem. A seguir, ela foi a minha irmã Alvinda, que naquela altura já não era revistas, era uma pausa que não havia revistas, mas sim espetáculos de variedades, como nós dizíamos. E a minha irmã Alvinda tinha uma voz, muitas pessoas, inclusive mesmo um loureiro, que também foi uma pessoa, uma grande figura em Palmela, que era agora não me estou a recordar, que ele era um grande músico, um grande compositor, que era peço-me recordo, que não estou agora a ver. Mas eu sei que ele dizia sempre que a minha Alvinda, a minha irmã Alvinda, era a voz mais bonita que Palmela tinha. Ela cantava com
com muito gosto e tinha uma voz muito bonita. E depois, a seguir a ela, ela ainda apanhou depois o nosso grupo. Ainda estou também com o grupo, o meu grupo, depois quando tinha 13 anos, 14, existia, depois começou-se a fazer a esplanada dos casteiros, a esplanada, e foi lá que eu me estreiei, a cantar aqui Brasil, porque a minha especialidade era, portanto, músicas brasileiras. E foi sempre, pronto, cada elemento do grupo cantava o seu género. Uma cantava fados, outras passo-dobles, e eu cá era números brasileiros. Chegou-se a uma altura que pensou-se fazer a casa, uma sede nova para os casteiros, e lembro perfeitamente que o meu irmão, um dos meus irmãos, o meu irmão Henrique, que fazia muito gosto que fosse para a frente, não é? E então ele realizava muitos espetáculos e ele tinha um sentido, mas foi sempre de novinho que ele tinha aquele espírito dele de realizar festas, eventos. Ele fazia para arranjar dinheiro para se fazer a sede nova. Fazia-se então, ele fazia, organizava o baile da Rosa, depois era o baile da Primavera, enfim, várias coisas. E depois eu recordo-me que houve um baile em que cada pessoa dava o que quisesse para ser leiloado. E o meu irmão depois é que ia ao palco leiloar as coisas. Ele então, as pessoas achavam muita graça que houve uma pessoa que deu assim, uma quantidade enorme de chouriços de carne. E ele ia para o palco e leiloava aquilo. Quem é que dá mais para estes lindos chouriços? E as pessoas achavam imensa graça que ele era assim. Mas foi também, não é por ser meu irmão, mas era uma pessoa com muita iniciativa. Ele com outros elementos, mas ele tinha muitas iniciativas. Os primeiros cortejos que se fizeram, que eram cortejos alegóricos e coisas, foram ele, foi a ideia dele. Lembro-me de haver uma festa muito bonita, que era a Noite Andaluza, e naquela altura havia os bailes aos sábados e aos domingos, e depois era a atuação do grupo cénico, e depois de tarde, nessa tarde, havia o cortejo. Há várias fotografias a comprovar isso. O cortejo, todas vestidas de espanhola, e depois os carros alegóricos. E depois havia também, de tarde, as garraiadas, as pamplonas, chamavam as pamplonas. Foi ideia dele. E está aí as pessoas do tempo que se recordam perfeitamente. Não digo que fosse só ele que contribuiu por isso. Havia muitos elementos bons também. Mas ele foi um dos principais elementos. Mas teve a fatalidade, não é? Que aconteceu-lhe com 33 anos. Ele morreu no posto de trabalho dele, eletrocutado, e já não assistiu, quando a casa estava a fazer e tudo isso. Ele já não assistiu à inauguração da coletividade, que ele tanto gosto fez. Mas antes disso, ele organizou também, porque o nosso grupo cénico era muitos elementos, e então era por grupos, cada qual era um grupo, tinha a sua tarefa. E o meu grupo era eu,
Salveiro era a Emília Gomes da Costa, mais conhecida para Emília Casaca, e era a Lourdes, também mais conhecida para Lourdes da Rasteira, Fernanda, a irmã, e o nosso grupo. E nós íamos, tínhamos uma tarefa de arranjar dinheiro para as telhas, para o telhado da Casa Nova dos Caceteiros. O que é que pensou-se fazer? Umas cotas, um livro de cotas, cada uma tinha um livro de cotas, umas cotas. E arranjamos pessoas que se associassem para contribuir, o dinheiro das cotas para contribuir para as telhas. A minha parte calhou a ser a parte que abrangia a Volta da Pedra e o Viares. E todas as semanas nós íamos a pé. Para nós não custava nada, era uma festa. E íamos lá às casas das pessoas que aceitaram contribuir também, íamos cobrar as cotas e depois vinhamos com o dinheiro e assim se foi juntando a pouco e pouco. Entre essas iniciativas houve outras festas que se faziam, começou-se a fazer diversas coisas, principalmente as garraiadas, que aquilo trazia muita gente de Setúbal, as garraiadas ali no São João, até há fotografias a comprovar isso, e eram os cortejos alegóricos também. E depois era carmesses que se faziam na esplanada, pelo tempo da fruta, por exemplo, pelo tempo da maçã, as pessoas ofereciam cabaços de fruta e nós estávamos nas carmesses a vender rifas e depois saía ou saía frutas ou maçãs ou outra fruta qualquer. Lembro-me que nós estávamos na carmesse e também arranjávamos muito dinheiro com isso na antiga esplanada dos caceteiros. Enfim, várias coisas interessantes que se fazia. Para nós aquilo não custava nada, era uma festa. E foi assim que se conseguiu. Só tenho pena de meu irmão, que trabalhou tanto, fez tanto gosto, e o destino quis assim, que ele não visse realizado o sonho dele. Enfim, meu pai também, minhas irmãs também, trabalharam sempre aqui nos caceteiros. Eu praticamente nasci na casa. Ora, sou Gil Cardoso Miquelão. Fui o primeiro encarregado de geral da coletividade e com boas e más recordações fomos andando e hoje, enfim, Palmela tem mais uma casa de que se pode orgulhar. Portanto, não sei mais o que poderia dizer, porque foi uma casa onde trabalhou muita gente. Houve sempre problemas de várias ordens, que nem todos são amigos. São, sim senhor, uns que servem as coletividades e outros que delas servem. Eu estou até a recordar indivíduos que quase que nem pediam que os pés me virem à sua coletividade, trabalhar todos os momentos disponíveis. Enfim, fomos andando até que hoje será uma coisa que é aquilo que vê. Pronto. Resto, pouco tenho a acrescentar, porque mágoas e coisas todos temos e todas as coisas dão. E o passado passou e que o presente, o futuro, seja melhor do que o passado para bem e reconhecimento das pessoas que por isto trabalham. Amém. Eu sou a Lígia, escusado será dizer que sou caceteira desde que nasci. Pertencia a um grupo de senhoras que não eram, eram meninas ainda, quando fizemos uma comissão para arrecadar fundos para a nova coletividade, que hoje é o nosso orgulho, esta casa, onde vivemos momentos muito bonitos e temos vivido algumas tristezas também, tenho passado por mim. Mas isso não é para esquecer.
aqui nesta casa só nos lembramos dos bons momentos que passámos, bons espetáculos, bons amigos que passaram por aqui, todos deram o seu melhor e até que chegámos à conclusão desta sede. Isto foi uma azáfama que não teve explicação. Era quase horas de se abrir a porta para a festa começar e andava o Tarquino em cima de um escador a pendurar uns candeeiros no bar e outras senhoras a pendurar flores numas floreiras que tínhamos à volta da sala. Outras ainda queriam puxar um bocadinho mais de lustre para a sala estar mais bonita. E era, ai, são horas de irmos para casa arranjarmos porque temos que ir à missa, porque às 3 horas vinha o senhor ministro fazer a inauguração da casa, então tinha que estar tudo capaz de receber e pronto, começar a festa, que foi uma coisa espetacular. E pronto, e assim se passou aquela noite inteira, foi uma noite inteira que não houve descanso. Muitas risotas, muitos aborrecimentos, às vezes por coisas que aconteciam que a gente nem queria que acontecesse, um balde que se entornava, uma pessoa que fazia as coisas menos bem, e pronto, e tudo se passou, e quando chegámos àquela hora, mesmo com cansaço, mas tínhamos o nosso sorriso, a nossa alegria, o nosso coração batia de alegria porque estávamos realmente maravilhados com tanta coisa que a gente... Uma casa tão linda, a gente que tinha vindo de uma casa onde se fez tantas coisas maravilhosas, mas que já era uma casa velha, que já não estava à altura da humanitária. A humanitária merecia mais e muito mais e conseguimos dar-lhe uma casa como esta. E que é o orgulho nosso e há de ser dos meus filhos e há de ser dos meus netos. E de toda a minha família e de todos os cacedeiros que são orgulhados desta casa. Sou Maria Gisela da Silva Duarte, Pereira da Claudina, porque sou casada com o Nicolau da Claudina, tenho mais 2 nomes a acrescentar. E então era conhecida na minha elite teatral como Gisela Duarte. Nasci caceteira, como disse, fui sempre caceteira e ia de ser caceteira até morrer, se Deus quiser. E então estaria-me na humanitária, tinha 12 anos. Na esplanada da Sociedade Humanitária. E o Sr. Álvaro Cardoso escreveu para mim um discurso, para dizer naquele dia. Foi há 80 anos que um grupo de palmelenses fundou uma sociedade recreativa. De então para cá, esse agrupamento dedicou-se a uma obra cultivadora e instrutiva de efeitos impressionantes e incalculáveis. Labutando sempre, sonhando continuamente, essa sociedade chegou a atingir dentro do nosso um lugar destacado entre as suas congêneres. Alguns dos seus elementos têm perecido sem verem realizados os seus desejos, mas a geração descendente continua acalentando o sonho dos seus avós e, pelo rodar dos anos, a sociedade humanitária chegou viva e ainda sonhadora à época em que vivemos. Um dos seus sonhos acaba de realizar-se. A sociedade humanitária inaugurou a sua esplanada. Este importante melhoramento, que apesar de inúmeros sacrifícios, foi enfim levado a efeito. E com certeza não ignorais o que isto traz de benefício à nossa terra. Sim, porque isto não é só dos caceteiros e para caceteiros. É para o povo, é para que os seus veraneantes voltem novamente, porque em Palmela já tem onde passar essas noites calmosas de verão em plena pujança. Quanto à sociedade humanitária a realizar, na sua nova esplanada, sessões de cinema que contribuem sensivelmente para o elevamento do grau intelectual, além de várias festas a realizar, pelo seu gracioso e juvenil grupo cênico, que tantas noites alegres e inolvidáveis nos têm proporcionado. Mas tudo isto seria impossível se não existissem palmelenses de boa vontade e sentido bairrista que assumissem responsabilidades grandes em relação ao meio e se não tivessem na mente a verdade sempre permanente de que acima das palavras estão os factos. Minhas senhoras e meus senhores, consciente que a apresentação está feita, quero, antes de dar início ao espetáculo, ter a certeza do vosso primeiro apoio, gritando todos em uníssono: viva a nossa sociedade! Viva Palmela! Isto naquela altura, eu, uma menina de 12 anos, com este discurso, escrito pelo Sr. Álvaro Cardoso, com palavras tão caras, aquilo foi formidável. E então, depois, continuei na sociedade, até aos 20 anos, sempre fui representando. Naquela altura tínhamos um grupo que, não é por me estar a englobar, mas era dos melhores grupos que têm aparecido na humanitária. Havia de tudo, quem cantasse o fado, quem cantasse o samba, o espanhol, cânticos bonitos, como cantava a Alvinda, e marchinhas, tudo, era um grupo muito bom. Tinha um grupo de baile que aquilo foi do melhor, e então foi sempre presente, até que chegou depois a fase da humanitária, da nova sede. Começámos a fazer uma cotização para a telha, e eram então só senhoras que eram as sócias. Eu tinha 150 sócias, ia desde o Castelo ao Chafariz,
porque há a Maria dos Bolos, que era a mãe da sogra da Fernanda Costa, a Maria dos Bolos, e depois cá abaixo a mãe da Alcina, que era no Chafariz, eu e a Janinha acompanhávamos sempre, todas as semanas ao domingo. Vínhamos da missa, tomávamos banho e lá íamos fazer a nossa cotização. Tinha 150 sócios. Depois, de seis em seis meses, fazíamos contas com o Sr. Manuel Machado. Ele dava-nos o canhoto, o telãozinho, nós dávamos o dinheiro e ele dava-nos um recibo. E depois fomos entrando naquilo que podíamos. Fizeram-se grandes festas também, sempre à Procedo, festas à quarta-feira, ao sábado, ao domingo, havia sempre festa. E fizeram-se depois as festas quando foi para a inauguração. O arranque das oliveiras, cada enxadada era 50 escudos. Fizeram-se muito dinheiro naquela altura. Depois foi a primeira pedra. Foi uma festa muito bonita também da primeira pedra. Faziam-se os comboios, como eles chamavam comboio de cimento, o comboio carregado de pedra, outros comboios de areia, e cada vez que vinha um comboio, era uma festa que havia. Foi sempre festa muito bonita. Mas eu tenho muitas recordações da outra casa, porque foi lá que o meu marido me pediu namoro, foi lá o meu copo d'água, e estou a morar lá, pois estou a dormir no palco dos caceteiros. Mas aqui também é uma casa muito linda, que nós ambicionávamos há muitos, muitos anos. E depois, então, foi a festa. Fizeram-se aqui grandes coisas, muita gente colaborou, muitos. E depois foi na noite, na véspera da inauguração. Nós estivemos aqui uma noite inteirinha a trabalhar. A gente antes não dizia trabalhar, dizia ajudar, estávamos a ajudar. Mas pensávamos que não estivesse pronta a hora. Mas foi toda a noite, pessoas que nunca tinham trabalhado fora e que tinham criados e que aqui trabalhámos, que sei lá, saímos daqui para ir para a missa, para tomar banho e ir à missa, e depois vim para a festa, porque a festa começou logo cedo. E depois havia quem dissesse, os vestidos eram muito lindos, porque nós teríamos todas um vestido bonito e bom, mas as caras não se podiam ver, porque nós passámos a noite inteirinha sem dormir, mas foi tudo muito bonito, correu muito bem, e a nossa casa é o nosso orgulho, porque cada vez está mais bonita, e tudo quando se faz aqui, tudo eu tenho orgulho, cada vez tenho mais orgulho de ser caceteira. A partir daí, e até ao momento atual, com um intervalo de 7 anos, 1 mês e 10 dias, viveu-se apaixonadamente a construção da nova sede. Foi muito tempo que mediou as duas datas? Queremos que não. E dizemos não, porque esse período serviu para pôr à prova a força, o querer e a tenacidade de agentes da humanitária. Com períodos intermitentes, de maior ou menor intensidade de trabalho, foi deveras agradável seguir-se todo aquele movimento, autêntica lição de quanto pode o amor a uma causa. Nas suas horas de descanso, depois de abandonar os seus empregos, ou sacrificando o seu próprio domingo, era ver autêntica falange de homens trabalhando incansavelmente para a coletividade, sem receber outro provento que não fosse a satisfação do dever cumprido, prestando um útil serviço à coletividade. E com tanto carinho, com tanto amor, os resultados estão patentes. Para 800 contos, números aproximados. De mão de obra, 500 foram de trabalho gracioso. Isto diz bem da ajuda material que a massa anónima despendeu ao longo da obra. No decorrer destes 7 anos, os trabalhos conheceram dias de verdadeira euforia. Lembramos-nos da colocação da laje, depois a cobertura total do edifício e, mais recentemente, a colocação dos tacos. São momentos que ficam na memória para a eternidade. Olha, antes do mais, gostaria de felicitar a ideia, que é brilhantíssima, das pessoas que vão pôr de pé essa do sonho à realidade, porque nos obriga a pensar e a recuar no tempo. 41 anos, que representam grande parte da nossa vida. É evidente que envolvermos nesta construção, para nós, é uma história inolvidável, porque passar de uma sede tão modesta como era a que a Unitária tinha e entrarmos aqui neste salão deslumbrante foi, de facto, um passo enorme, um passo de gigante, que a Humanitária, na altura, marcou não só a nível local, mas sobretudo a nível nacional.
a Sociedade Filarmónica Comunitária passou a dispor de uma das melhores e maiores salões de festa, e não só, do país. Isso graças a quê? Graças a um punhado de jovens, de homens de grande vontade, de caceteiros autênticos, que vieram aqui de corpo e alma lançar-se deliberadamente na conquista de um património só possível também porque se rodearam de algumas pessoas de muito entusiasmo também, e agora, se voltarmos atrás no tempo, vamos chegar à conclusão que tudo isto hoje é diferente da época, porque nessa altura havia entusiasmo pelas pessoas, havia pela coletividade, havia dedicação, havia muito trabalho, muito amor à causa, e só assim é que foi possível construir este que eu considero um monumento. Viveram-se aqui momentos de grande beleza, de grande exaltação, de grande amor à coletividade. Eu recordo, por exemplo, que na construção, e para se chegar aqui, houve necessidade de promover diversas iniciativas com vista a angariar fundos, porque construir isto na altura foram algumas centenas de milhares de contos, que já representa uma fortuna enorme. Foi preciso realizar muitas festas. Lembro-me, por exemplo, nas célebres pamplonas que se faziam aqui. Chamavam pamplonas porque não tem nada a ver com Pamplona. Pamplona é uma cidade espanhola onde se fazem a festa de São Fermín e que os touros são largados para a rua e vão a correr atrás das pessoas. Aqui era um redondel onde os entusiastas iam para lá pegar o touro e cativava grande parte da população, e não só, vinha gente de todo lado assistir a isto. E apareciam os piruças e os quilhas e gente dessa que punham o povo delirante. Depois, outras coisas mais que se fizeram, tudo isto com o empenhamento de muita gente, inclusive jovens que vinham para aqui trabalhar dedicadamente e graciosamente. E foi assim que se conseguiu realmente montar isto, graças a... Eu nunca mais não me poderei esquecer das pessoas que se envolveram na Comissão de Obras, era a comissão chamada Comissão Procede, o Terquínio, o Costa, o Jorge Maria de Oliveira, e vou pôr acima de todos o Tomé Lopes Arsénio, que foi realmente o homem que perdia dias inteiros e grande parte de dinheiro que também canalizou para aqui. Foi um homem realmente a quem esta casa muito deve. Quero recordar-me que fazer esta, na altura da inauguração desta casa, aconteceram coisas que nós nunca mais vamos esquecer. Eu estou-me a lembrar, por exemplo, da noite da inauguração. Convidámos na altura o melhor conjunto musical que havia no país, que era o famoso Segundo Galarza, que veio aqui a brilhantar a festa, que não havia, nunca havia cá um alfinete, estava de tal forma esgotada a sala e bem composta, como se pode imaginar, que é uma noite inolvidável. E nunca mais, naturalmente, as pessoas que viveram esses momentos nunca mais poderão esquecer. Depois, ainda no complemento do programa festivo, trouxemos aqui o Tilos Combos, na altura era o Tilos Combos, mais tarde passou a ser o Tilo Krasman, também um famoso músico alemão que tinha uma belíssima orquestra. Mais tarde vinha incluir também um homem, um grande músico, que acabaria por ser também o mestre desta casa, o Vidor Santos, com o seu saxofone. Enfim, fizeram-se aqui coisas lindíssimas. E agora deixem-me recordar, por exemplo, a noite que antecedeu a inauguração da casa. Como era possível pôr esta casa em ordem, com as obras quase a decorrer, quando no dia seguinte era preciso inaugurar? Pois imaginem, nessa noite, muitas senhoras vieram aqui perder a noite a limpar a casa. Muitas dessas senhoras que tinham empregadas em casa, mas deixaram tudo e vieram para aqui, dedicaram-se com tanto empenho e com tanto amor, que no outro dia de manhã estava a casa, parecia um brinquinho, pronta para ser inaugurada, graças também a esse movimento. E aconteceram coisas lindíssimas ao longo de toda esta inauguração, de todo este acontecimento. Há momentos que nós nunca mais, enfim, isto é repetitivo, mas
não esqueceremos mais. A humanitária pode-se orgulhar de ter dado um passo enorme na divulgação da cultura e do recreio nesta nossa região e neste nosso país, e graças a Deus continua a ter homens que deram seguimento a este trabalho. Eu felizmente tenho vaidade em dizer, pertenci a diversas direções, entrei para aqui com 24 anos para secretário da direção, trazido pelo inesquecível Thierry, que era um homem que vivia 24 horas por dia os seus casteleiros, e depois, ao longo dos anos, desempenhei várias tarefas aqui, e na altura da inauguração desta casa, graças a Deus, eu também era o Presidente da Assembleia Geral, e entendeu-se nessa altura também que a direção deveria ser composta pelos membros da Comissão Procede. Portanto, as pessoas que trabalharam deveriam ser os membros da direção que deveriam gerir os destinos da casa nessa altura festiva. Não sei se poderia acrescentar muito mais. Eu suponho que o tempo que me foi dispensado, o tempo da antena que me foi dispensado, penso que será suficiente, e eu quero lançar daqui um apelo, sobretudo à juventude. A juventude continue a dedicar à sua humanitária, aos seus caceteiros, o melhor de si, porque a sociedade bem merece. E eu acho que neste momento nós estamos muito bem servidos com uma direção de jovens. Jovens que voltaram agora com tanto brilhantismo, certamente que vão dar seguimento a um trabalho que tem sido tão bonito. Eu recordo-me, agora voltando atrás um bocadinho, essa juventude que antigamente, quando era na sede antiga, bastaria que era preciso arranjar dinheiro para comprar ou para pagar ao Custódio Cardoso o arranjo do instrumento, punha-se a bandeira, fazia-se baile no sábado seguinte e toda a gente aparecia para dançar e para quê? Porque era a única forma que os jovens tinham de ter contacto com raparigas, os rapazes possivelmente nem sempre conseguiam, a não ser naquela altura dos bailes, que conseguiam dar a mão à rapariga e, enfim, dançar um pouco. Para isso era já uma festa para os jovens. Coisa que deixou de acontecer agora, não é? Com estas alterações de vida e com todas essas atrações que o mundo hoje proporciona aos jovens, esse entusiasmo para os bailes foi morrendo. Hoje há as discotecas, há as boates, há essas atrações todas que eles procuram. E, enfim, hoje a humanitária vai desempenhando muitíssimo bem o seu papel, a sua tarefa, e vai continuando a chamar a si a juventude, graças a Deus que se tem conhecimento, que tem uma boa escola de música, tem um belíssimo conservatório, e isso é um motivo de orgulho para todos nós caceteiros. Para mim, eu continuo a sentir-me muitíssimo rico depois dos momentos felicíssimos que vivi a servir os caceteiros. E sempre que os caceteiros precisarem de mim, estarei cá disponível para isso. E o sonho realizou-se. E de que maneira? Com uma colaboração sem limites de todos os amigos da Blackfield. Isto é, na realidade, uma demonstração do arrojo daquele punhado de homens que chamaram a si a responsabilidade da construção do edifício e que estão prestes a concluí-lo, oferecendo-o como prenda de anos à centenária coletividade. Hoje, que deixou de ser sonho e entrou no campo das realidades, é bom que lembremos que o edifício não teria tão pleno êxito se não for a preciosa ajuda do Governo da Nação. Graças a ele, foi possível dotar-se a Vila de Palmela e o país com mais um baluarte para a arte, cultura e recreio do povo. A humanitária levou muitos anos à procura de um sítio ideal para fazer a sede. Houve vários sítios indicados, foi na esplanada, na antiga esplanada da humanitária, onde fazia os contatos de drama, foi aquele terreno onde está a Caixa Agrícola e onde está a casa do Mar Lopes. Eu passei para esses grupos
chamou-lhe grupos de trabalho, a querer começar e arrancar com a casa sede, a nova sede. Acho que das primeiras comissões, José Luís Camolas, o Pedro da Fonseca e o. Como é que ele chamava? João Camolas? Joaquim Camolas? Não, é o João. Salvador Camolas. O Salvador Camolas e o Júlio, mas o Júlio, como é que chamava o Júlio? O Júlio Buxa, o pai do Ginja. Acho que eu ainda passei assim levemente para essa comissão, era muito novo, sim, era muito novo. Depois há uma comissão a seguir a essa, e aí já com uma posição quase definida, que era fazer a sede na Esplanada, ainda se fez um projeto, mas acabou-se por concluir que não servia para a atividade. Ficávamos muito apertados e tínhamos que fazer uma coisa para encaixar naquele buraco. E aí essa comissão já era o Caldeira, o António Júlio do Pesco, o António Novenanço, o Maré Machado, eu e creio que o Aníbal da Cuca. Não sei se o Aníbal da Cuca pertencesse, não. Mas trabalhou muito junto de nós. Essa comissão já tinha, como disse, quase o lugar definido que era na Esplanada. Entretanto aparece uma outra comissão, que era o Álvaro Cardoso, o João Cacerinho, o Tomé, o Bernardino, o Jorge e o Ana Machado, e também desentenderam, houve até um bocado assim vergonhoso, que foi numa assembleia, discutindo, e saiu o Álvaro Cardoso e saiu o Cacerinho. Saíram esses dois, e então os que ficaram na comissão para o SEDE convidaram a mim e os que disseram que estão. Foi assim que eu apareci na comissão para o SEDE. Nós fomos substituir esses dois e, entretanto, mais tarde, sai o Bernardino também da comissão. Sai, a gente nunca deixou sair. Eu fui sempre pertencente, embora não colaborasse e fazesse nada. Concluí-se que, de facto, como já disse, não ficaria uma sede ideal, uma sede que servisse para o futuro a coletividade, que ficava entalada, como se pode ainda hoje verificar, ficava sem luz praticamente a parte de baixo, entalada, porque era um buraco que está ali. Começou-se a pensar no terreno lá da parte de trás, que era daquela altura do Bragança, e quando se foi, aqui é o diabo, e há coisas que eu não posso falar. Quando se foi para comprar o terreno, nós não podíamos comprar o terreno, porque havia uma promessa de venda do terreno do Bragança, o terreno dessa altura já era do Bragança, à Câmara, e a Câmara nos vendia o terreno. Mas antes disto, a Câmara, nessa altura era o Joaquim José de Carvalho, tinha destinado aquele terreno onde é que está, da parte de trás do cinema, onde é que está o Fernando Martins, onde é que está a minha cabeleireira, onde é que está o Monte Pio, naquele gaveto, o Joaquim José de Carvalho tinha aquele terreno destinado à sede da humanitária. Só que depois os que foram para a Câmara acabaram por comprar aquilo tudo ao Bragança e depois nós não podíamos comprar, tínhamos que negociar com a Câmara. E depois não podíamos negociar com a Câmara, não era só negociar, não podíamos negociar com o Bragança, era só com a Câmara. Com a Câmara, naquela altura, era o Humberto Cardoso, ganhou o cinema, e nós começamos a tentar resolver, conseguir que a venda fosse direta do Bragança a nós, independentemente de haver uma autorização da parte da Câmara. Nessa altura também era vereador, e era o Álvaro presidente da Câmara, também era vereador,
E conseguimos que o Estado, o Ministro das Obras Públicas, através dos ministérios, que eu não sei dizer quais foram os ministérios, autorizasse que o Bragança nos vendesse o terreno separadamente da promessa de venda que tinha feito à Câmara. Ou fosse retirado da promessa de venda à Câmara aquela porção de terreno para ser negociada connosco. Custou 13 escudos e tal, metro quadrado, ou coisa assim parecida, não sei. Ou 13, 130, sempre foi 13. 13 foi 13. Esse foi 13. Isso resultou uma pega entre a Câmara e a Comissão, começou a andar mal, e tivemos muitas dificuldades. Consegui-se adquirir o terreno e começar a obra. Depois temos sempre uma pressão muito grande do lado das pessoas que eu já falei, por causa do cinema. E a obra, a sociedade nessa altura tinha talvez 500 ou 600 sócios, não sei, pagavam 3.500 de cota. Pagava 3.500 de cota. E fez-se aquela obra que custou uns milhares de contos com um sócio, com 500 sócios, e pagar 3.500 de cota. Isso deve-se a uma grande ajuda do Estado, da altura, ao Ministro das Obras Públicas. Por isso, a avenida Arantes e Oliveira, que depois tiraram, fizeram lá os Eurodino Matos, parece que nunca fez nada para a Palmada. Nada, absolutamente nada. E pronto, foi uma obra, construiu-se aquela obra com, que se pode dizer à vontade que foi real, que foi feita com suor e lágrimas, porque muitos dias as betoneiras daquela altura não tinham ainda aqueles elevadores para levar a massa, era puxada à corda. Eu presto a ver as mãos dos associados que estavam à corda com sangue, que largavam a corda, depois já não podiam puxar, tinha sangue. E pronto, o grande dia da obra foi quando se fez a laje, aquela laje que depois parou aí, que ainda se nota lá, notava-se, agora já não se nota, a separação, partiu, justamente onde parou, aquela, havia uma racha na frente, foi onde é que parou a obra, não sei quantos anos, não é? Teve parada, porque não havia dinheiro, mas quando ali foi fazer o piso, o balcão, fazer a cobertura de todo do piso geral, piso do outro, portanto, toda aquela laje que cobre o bar, o balcão, a sala de troféus, a sala do bilhar, mais as línguas do balcão, foi tudo cheias num dia. E nesse dia fizei as contas, amassou-se e carregou-se, puxou-se a corda lá para cima 80 toneladas. É importante. Agora não se conseguia já fazer nada. É importante. Há fotografias, tenho fotografias desse dia. Era velhos, era novos, o Messou, por exemplo, o Maestro. Pronto. Foi de facto aquela obra feita com o suor, lágrimas, sangue, suor e lágrimas. E com uma grande vontade dos associados, desde os mais rapazitos, a contribuir e a trabalhar daquilo que pediam, nem fosse ir buscar um prego ali ou um martelo lá, não é? Tu não contaste o Armando das Oliveiras, um dia que foi o Armando das Oliveiras. O Armando das Oliveiras foi tudo decorado. Tem ali uma fotografia. Há ali uma fotografia. A minha filha era uma enchida. O Armando das Oliveiras já foi um dia muito feliz para a humanitária e também muito, muito contrariado, porque fomos insultados, bastante insultados, pelos sócios que estávamos a levar a cidade ao pé do cemitério, por exemplo. A senhora vai para o pé do cemitério e isto assim, mas isto, mas aqui, mas aquilo, mas assim, mas assim. Foi aquilo, foi um pandemónio. Pronto, mas. E ali há tudo cá em volta, tudo? Durante a obra, como te disse, toda a gente, desde os mais novos até os mais velhos, deram o seu contributo, dentro das suas possibilidades. Monetariamente, acho que foi. E devia ter sido a casa de Salvador Macerico que mais deu, através do Tomé e do Nardino Breno, como disse, ativo na comissão, não estava, mas pronto, já era muito bom ele permitir que andasse as caminhonetes e que andasse, pronto, era muito bom. Fomos muito felizes
que durante a obra toda e dos anos que levou 10 anos a construir, tivemos só dois acidentes, ocorreram lá dois acidentes. Um foi o Leonel António Ferreira a fazer aqueles furos com o buraquinho naquela chapa que vai no corrimão lá para cima, a conversar de estar isso, o buraquinho prendeu, torceu-lhe o pulso e partiu-lhe o pulso. Aí ainda tivemos custos, embora devesse trabalhar para a sociedade, e ele também partiu o pulso, porque ele trabalhava naquela altura, acho que era na CUF, ou na CUF ou no Caminho de Ferro, e foi para o trabalho com o pulso partido, e foi à casa de banho, e quando ia à casa de banho a gritar, tinha que escorregar na casa de banho e partiu o pulso lá. Isto o Inal António sabe, se fala as coisas disto. E foi o outro foi um bocado mais grave. Acho que o Mita Roosevelt, da minha prima, o Fernando Camolas, ainda tem uma marca no pé, ainda não sabe saber como é que foi, que o sapato ficou intacto, a piuga foi intacta, mas ele abriu o pé, ficou entalado debaixo da placa. Aquela placa que cobre a aula de música, não sei se ainda é aula de música, cá embaixo, onde é que faz os ensaios, faziam os ensaios cá embaixo, onde é que estava o gabinete do mestre, estás a ver onde é que é? Aquela entrada que está cá fundo lá. Aquela placa ali caiu com o sócio debaixo da placa. Mas quando a placa caiu, os ferros vieram assim a arrastar e ficaram assim. Assentou ali no chão e aqui ficou preso em cima. E ele que estava em cima de um escadote ou uma escada, aqui, ficou assim, ficou a parede. A fazer cabana e ia mexer na parede, ficou ali, salvo do bacalhau. Foram dois ou três para o hospital, foi o pai dos da mamada, é o Torno Seco, ou o Torno Seco, não sei o quê. Foi. E foi o Doménico que tocava naquela altura quando andava na sociedade. Pronto, e foi esse rapaz que veio correr para casa, esse o Fernando, ele agora pode explicar melhor como é que foi. E acho que ainda tem uma cicatriz no pé que abriu o pé, está assim partido, ou cortou o pé, ou não sei como é. Eu estou a estudar a instalação do teto das coisas, foi toda feita para mim. Assim como a sala, o centro lá está. Os candeeiros que estavam no bilhar, os três que estavam no bar, por cima do bilhar, foi desenho mesmo. O Zé Carneiro voltou totalmente a fazer os candeeiros e não sabia onde é que está. Carabinetes, não havia lá nenhum candeeiros iguais aos nossos. Porque os candeeiros foram feitos com carcaças de automóveis, como chama-se aquilo? Onde é que se põe o óleo? Cartas! De antimónio e alumínio, que era aquilo, pistões, e foi tudo derretido na comédia. Derreteu aquilo tudo, enchesse os moldes todos, aquilo depois foi arrefecido, e quando veio para dentro do carro já vinha tudo fundido, já com aquele feitiço de género de funil, para fazer os candeeiros. Lembra-se dos candeeiros estavam lá? Na inauguração da sede. Nem na inauguração da sede, como naturalmente fui convidado as grandes e altas individualidades. Chegavam ali e ficavam de boca entreaberta a olhar para aquilo, porque era uma grande sala, era uma grande sede em qualquer parte do país e nas grandes cidades. E foi classificada pela Federação pela sede modelo das coletividades recreativas. Portanto, há de haver lá na cidade, ou se não vá, levar ou desaparecer, um pinto a nascer, em embrião, a nascer do ovo. Foi a cidade de Pedro Pinheiro que veio cá ver a nossa coletividade para construir a deles. E trouxeram esse, o Pinto a nascer como um embrião, como a sede deles a nascer. Foi o que eles disseram. Isso havia lá, não sei se já se não há. Nós não conseguimos que o Arantes Oliveira, apesar de nós sermos recebidos várias vezes por ele, uma das vezes até achei uma grande graça, que ele disse, bom, eu vou lá na inauguração, mas quero ouvir a vossa lá na... Voltou-se para o juiz à questão, se eu vir lá noutras moldadas, o recheio e tal, tal, fez assim, era assim. Ele era muito simpático. Ele não veio à inauguração. Não pôde vir, mandou alguém, não veio. A gente tinha lá a placa e tudo inaugurada pelo ministro da tal, mas ele não veio, mandou um representante. Passado tempo, eu tinha um restaurante e quando fez a autoestrada até a Setúbal, o gabinete de estudos era onde é que está a Rádio Pau. E então eu estava à par de quem vinha, quem não vinha, e quando vinha cá o ministro e quando não vinha. Até que o sub vinha cá, olha, tal dia vinha com o ministro. Disse ao meio, epá, a gente tem que ir falar com o ministro.
Eu falei com eles, com os engenheiros, era barata. Teve uma terra muito amigo, minha filha tinha filhos, era do Porto. Tinha aqui com eles, em Jerónimo. A minha cara, mulher vinha visitá-lo e ele ia sempre passear com eles. Eu falei com eles, com os engenheiros, e os engenheiros disseram... Em Jerónimo? Erros, em Jerónimo. Oh, seu Traguinho, você faz isso assim. Ele vai receber-nos, de certeza. E é fixe. Eu disse ao Tomé, pá, a gente vai esperar. Ele vem cá tal dia, a gente vai esperar. E fui para o Tomé, para o São João. O ministro estava lá dentro, lá no coiso. Falamos logo com o chofer. Falamos com o chofer, que nos falava para dentro, que estava a combinar. E o chofer também, pronto, então faço funcionar. E depois a força do carro e tal. Ele abre o ouvido. E vocês falam com ele. E foi assim. A gente esperamos, ele veio, fizemos à frente do carro, mais ou menos, mandar parar. O chofer afrouxou, baixou o ouvido. Se calhar também já sabia alguma coisa com os engenheiros. A gente dali do São João convidou-nos para ir. Ah, era aquilo tudo por aí acima terra, não havia lá mais nada, era só a nossa sede, né? E eu fui lá ver. Isto é muito importante ficar aí também. E para só ver, nós, por hábito, era uma maneira já nessa altura, eu é que ia lá mostrar a sociedade, a sede. E então, eu usava isto, as portas do balcão, nós subimos ao balcão com as portas fechadas, do balcão para a sala. E quando estava toda a gente lá em cima, é que abria as portas. Opa. Quando eu abri as portas, o engenheiro de Oliveira falou o primeiro em casa. O engenheiro de Oliveira, assim que viu abrir as portas, o homem ficou parvo, completamente parvo. Entrou, encostou-se ao agradecimento e volta-se para trás, mesmo parvo. Venham cá ver isto. Pronto, e o homem foi daqui encantado. Pronto, depois começou-se a fazer festas. Até que, pronto, daqui para a frente toda a gente sabe o que é que tem sido humanitário, né? Continua ainda hoje a ser uma das melhores sedes das comunidades recreativas, porque agora é muito difícil qualquer pode já fazer uma sede como a nossa, especialmente o nosso salão. O nosso salão é uma beleza extraordinária. Há lá uma coisa que é muito simples também, que é o nosso palco de bandeira. E do dia da inauguração, uma pessoa de Palmeira, um grande loirão, que foi o Costa levou tempo, isto a uma data de anos atrás, está claro, olhar para o palco da bandeira, já não tem aquela coisa da bandeira, disse. E eu, quando cheguei ao pé dele, o que é que estás a apreciar do terrão? Disse para ele assim, está aqui uma coisa feita com gosto, mas com gosto, e está. O nosso palco da bandeira é muito bonito, aquela carapetazinha lá em cima, muito bonito. Isso, pronto. E o que é que eu ia dizer mais sobre os artistas que lá passaram? Eu não assisti à inauguração. Eu conheci o condecorar-te, condecorou-te, chegou a casa. O primeiro emblema de ouro foi-me oferecido a mim. O primeiro emblema de ouro, só a mim, eu não aceitei. Ou pronto, aceitei e ofereci à cidade, devo lá estar. Se estiver ou não roubar. Era de ouro, não sei. Eu não vou aceitar, mas agora um pouco e não vou lá ver essas coisas, não é? Depois eu disse que só aceitaria quando oferecesse um emblema de ouro a todos os da comissão. E depois então, na direção do Nicolau, ele mandou fazer um emblema de ouro para cada um e ofereceu um emblema de ouro a cada um. Tenho eu aí, é que está para aqui, não sei. Uma coisa muito importante é que o lançamento da primeira pedra da nossa sede. Eu fui a vários lançamentos de pedra, de sedes e de outras coisas aqui, edifícios públicos, e inclusivamente a da sede da Capricho, não, da União de Setúbal, que nunca chegou a ser feita, não é? Eu até disse nessa altura lá que a cimenteira era tão fraca que nem ia dar fruto e não deu, não é? Eles andaram por uma pedra calçada para pôr em cima de um bocado de cimento, que não ia dar nada, não é? A nossa foi feita com todos os matadores. O irmão do chefe Graça, que estava na secretaria, fez um pergaminho muito bonito, igual a um que está lá, não é? E está igual ao outro dentro de um canudo de chumbo, dentro de uma pedra mármore, com uma caixa com uma tampa. Esse canudo está dentro dessa caixa, com as moedas todas correntes na altura, e com esse pergaminho, com o nome da comissão, todos da comissão, e com o nome dos diretores.
Aqui é outra muito engraçada, mas não é essa. O nome dos diretores foi lançada como se lança um caixão à terra. Quatro cordas, duas cordas com quatro homens, dois sei perfeitamente quem eles eram, foi o Itamãe de um lado e o esse Buscalha, o pai do Tony Besso, do outro lado, o maestro, chamava-o maestro, e dos outros não sei quem era. Pronto, quando foi a pedra tinha já no caixão, já no quadrado, retangular, tinha uma caixa com uma tampa, aí levou o canudo e a tampa foi posta com o cimento para ficar vedada e quem pôs o cimento e quem pôs a tampa foi o Bordeaux Civil. Há fotografias disso, Depois então com as cordas foi tiradas como se um caixão lá, é uma coisa impecável, não é? Foi o lançamento já muito recente agora na Lagamessas, da sede dos fazendeiros de Lagamessas, e pronto, eles chegaram lá, tiraram para lá uma pedra, toda a gente a tirar a massa para lá, jogaram uma pá, tiraram a massa para lá, não tem jeito, nem tem conta quando é massa. Mas essa, a pior todas que vi foi a da Capricho, né? Eu disse logo para o Tomé, isto não vai dar nada. A cimenteira é tão fraca que não vai dar frutinha dele. Então a gente chegamos lá, um discursou e outro está lá com uma pedra traçada para pôr um bocado de cimento lá em cima. E onde é que está o tribunal? Era onde é que está o tribunal. Era para ser feito ali a sede da Capricho. E depois, não foi, nem nunca mais foi. Quanto é que estou? A totalidade de 5 mil e tal pontos. Isto somando todo o material que compramos e nós tínhamos um registro das horas que os sócios davam. Havia um registro, o sócio ia para lá trabalhar, mas estava tantas horas, tantas horas. Mas aquilo tudo somado, a obra ficou em 5 mil e tal. Queria uma volta disso, 5 mil e tal. Isso é uma coisa importante, 5 mil e tal. Outra coisa importante foi o grande dia da obra, foi nesse dia, que se anunciou 80 toneladas e puxou-se lá para cima, que eu fiz as contas que um saco de cimento levava tantos de areia, levava tantos litros de água, levava tantos de burgal, que isto daria X e X multiplicado, tantos sacos, dava X, e concluí que tinha-se amassado à volta de 80 toneladas e puxado a corda lá para cima, não é? Há uma fotografia, foi o dia que trabalhou lá mais associado. Sala. E o balcão, aquele taco vermelho que a gente lá tem, foi comprado em Lisboa, no armazém em Lisboa. Foi a secar, o carro da Caça do Maciço Pescar, uma carrada de taco, que o carro tinha era de 10 toneladas e eles tinham medo que ultrapassasse as 10 toneladas. Portanto, eu já não vou para as 10 toneladas, mas 8 toneladas de taco tem. A sala e lá em cima, porque aquela madeira é uma madeira muito pesada e aquilo é um espaço. À vista parece que é pequeno, mas é muito grande. Ele tem lá milhares e milhares de tal.